Mais um vídeo de tier list de skins. E no vídeo de hoje, a gente vai estar analisando e ranqueando as skins da Yumi, a gata gorda. Que com todo respeito aqui, eu não entendo muito o conceito de usar skin na Yumi, não. A maior parte do jogo, você tá preso em alguém, você mal vê o teu champion. Enfim, eu não jogo de Yumi, né? Vai ver os main Yumi, vem muita razão pra ter skin nela, tá ligado? Antes da gente começar o vídeo, só queria falar que a partir da semana que vem, vai ter conteúdo no canal 2 todo dia, de segunda a sexta, né? Sábado e domingo não. Então, de segunda a sexta, vai ter vídeo no canal 2. Então já se inscreve lá, já se prepara pra ver os vídeos, que o conteúdo lá tá bem maneiro. Beleza? DDU2, só procurar. Vai estar no card aqui do vídeo. O canal tá maneiro, dá uma chance lá. Enfim, vamos fazer a tier list da Yumi. Bom, rapaziada, a Yumi tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skins. 8 skins é um número bom, é um número que eu edito bem rapidinho e que dá pra ficar com um tempo bom de vídeo. Eu tava esperando ela ter 7 skins pra ter o vídeo dela, e aí eu dei muita sorte que lançaram duas skins ao mesmo tempo, né? A gata cibernética e a gata cibernética de prestígio. Enfim, vamos começar. Eu não botei nenhuma skin dela no tier F, cara. Eu não acho que nenhuma skin dela é tão ruim assim, tá ligado? Pra ser inutilizável. Mas tem skin no tier C, e em último lugar eu botei Yumi Cupido Mortal. E olha, eu vou ser sincero com vocês, Yumi Cupido Mortal não é uma skin feia não, cara. Ela não tem nada que me incomoda. Eu só achei ela extremamente sem graça. Tipo, eu acho que o design da Yumi nessa skin não tá tão diferente pra você olhar e falar assim, pô, essa skin é maneiro, eu quero essa skin. Ou então pra justificar gastar dinheiro nessa skin. Eu não acho, entendeu? Basicamente mudaram a cor dela, né? Deixaram ela branca e rosa. Tem uns efeitinhos diferentes, beleza, relacionados ao Dia dos Namorados, isso é até legal. Mas eu achei a skin dela mais sem graça. Não vi muito motivo pra você gastar dinheiro nela. Então assim, não é uma skin ruim, não é uma skin inutilizável. Se tu ganhou ela de graça, dá pra usar ela tranquilamente. Mas é com certeza a mais sem graça. Então eu deixei ela aí em último lugar. Se tu tem, dá pra usar, mas não gasta dinheiro nela não, tá ligado? Não acho que vale a pena. Também no tier C, eu botei a gata cibernética de prestígio. E aí vamos lá, né? Vamos falar do porquê que a skin tá tão baixa na tier list. A Yumi gata cibernética normal ficou uma skin muito boa. Vocês vão ver o posicionamento que eu botei lá na tier list, já. Mas ficou uma skin muito boa, ficou uma skin maneira, com uma temática que eu gosto bastante, né? Essas skins meio robô, meio tecnológicas, digamos assim, são uma parada que eu gosto bastante. E a gata cibernética de prestígio não tem nada disso. Ah, tá, tem os efeitos, beleza. Realmente, são os mesmos efeitos da gata cibernética normal. Mas olha a aparência da Yumi. Na de prestígio, ela é um gato de cristal num livrinho ali, tá ligado? E é isso. A impressão que eu tive é que a gata cibernética de prestígio perdeu totalmente a temática original. Saiu totalmente, tá ligado? E é uma temática que eu gosto, é uma temática boa, tá ligado? Então, isso me incomodou bastante. Mas tipo, se tivesse saído totalmente da temática, mas tivesse ficado incrivelmente bonita, caramba, essa skin agora tá um absurdo. Beleza, mas não. Entendeu? Eu achei que ficou pior do que a normal. Aí porra, tu vai pagar carão numa skin de prestígio pra ser pior do que a versão normal dela? Não vejo motivo, entendeu? Ah, ela é feia? Não, ela não é feia. Mas ela é pior do que a normal. Então a gata cibernética de prestígio fica aí no tier C. Se você tem, beleza, usa, tá ligado? Dá pra usar, ela é bonita. Mas eu acho uma perda de dinheiro. Realmente acho. Eu acho que a versão normal é mais barata e mais legal. A gente vai abrir o tier B da Yumi com Yumi EDG. E cara, a linha de skins da EDG tem bastante skin maneira. Eu gosto bastante da do Viego, eu gosto bastante da do Graves. Então eu tinha uma certa expectativa pra essa skin da Yumi. E ela não é feia, beleza? Mas eu achei ela um pouco broxante também, entendeu? É bonita, beleza, legal. Mas não tá no mesmo nível das outras da EDG não, tá ligado? A linha da EDG é muito boa. E essa skin é ok. É uma skin legal, tá ligado? Mas é isso, não passa disso. O que que ela tem de bom? Tem uma paleta de cores legal. Os efeitos, consequentemente, por estarem nessa paleta de cores, tão bonitos. Mas não é uma skin nada de especial, não. Se ela aparecer na sua loja com uma boa promoção, qualquer coisa do tipo, eu acho que ela vale a pena. Ah, apareceu na sua loja com 40% de desconto. Show, dá pra pegar, entendeu? Mas eu, sinceramente, não pagaria valor integral nela. Então, Yumi ADG fica aí no tier B. Logo em seguida, no tier B, eu botei Yumi Shiba, que é uma skin que eu tinha expectativas altas também, porque eu gosto dessas skins de cachorro versus gato que a Riot faz. Mas Yumi Shiba é um pouco mais sem graça do que eu imaginava. Eu achei que ela ia ter uns efeitos mais interessantes, eu achei que ela ia brincar mais com o fato de ser um gato fantasiado de cachorro, e eu achei que ia lembrar mais um Shiba também. Talvez se tivessem feito essa skin, a Yumi ser literalmente um Shiba, pô, eu acho que aí ela ia ser muito maneira, tá ligado? Se literalmente tivessem transformado a Yumi num cachorrinho. Mas botaram a Yumi fantasiada de cachorro, sei lá, tá ligado? Não curti muito. É fofinha, beleza, mas nessa da Yumi tá fantasiada de outro bicho,
tem outra skin dela que é assim, que é mais fofa e que é mais legal. Então eu acho que Yumi Shiba foi uma skin subaproveitada. Se tivessem feito ela ser literalmente um Shiba, ela ia ser muito boa, muito absurda. Mas a Riot perdeu essa oportunidade. Então eu acho que ela acaba só valendo a pena em uma promoção também. 30% de desconto, 40%, por aí. Beleza, até vai, tá ligado? Mas se não, não paga valor integral nela não, cara. Ela não é tão legal. Fica aí no Tier B. E a gente vai fechar o Tier B da Yumi com Yumi Diretora da Academia, que é a primeira skin da Yumi. E eu me surpreendi que eu achei ela até bem legalzinha. Novamente, não é uma skin que eu pagaria valor integral, mas eu me surpreendi com a qualidade dos efeitos. Eu achei que os efeitos das habilidades ficaram bem bonitos. Principalmente aquele poke dela, eu achei que ficou bem legal. Gostei da paleta de cores, eu acho que a paleta de cores ficou interessante. É uma paleta de cores um pouco diferente. Esse tom de verde não é tão usado, misturado com a cor escura dela. Ficou legal, ficou bonito. E é uma skin que me surpreendeu positivamente. Eu pagaria valor integral? Não, eu não pagaria valor integral. Mas também não precisa de nenhuma grande promoção não, entendeu? 20%, 15%, 10%, tá ótimo. Eu acho que já faz ela valer a pena, entendeu? Ah, tô jogando pra caramba de Yumi, quero muito uma skin da Yumi. Essa aí tá com 10% de desconto, já faz valer a pena pegar ela. Então Yumi, Diretora da Academia, fica no topo do Tier B. A gente vai abrir o tirar da Yumi com Yumel, que é a skin dela fantasiada de bichinho que eu mencionei na Yumi Shiba. Yumel é Yumi fantasiada de abelha. É isso. E pra quem me acompanha há muito tempo, vocês estão ligados que eu gosto dessas skins de abelha. Eu acho que é uma temática que a Riot fez muito bem. É uma temática divertida, tem skins muito boas. E principalmente, são skins fofas. São skins feitas pra serem fofas, né? E Yumel é fofinha. Ela tá fantasiada de abelhinha. Os efeitos de abelha são bem legais, né? O poke dela, ela literalmente lança uma abelha. Ficou da hora, ficou fofinho, ficou bacana. É uma skin divertida, é uma skin bonita. É uma skin com efeitos que chamam bastante atenção, são bem bacanas. Eu acho que ela vale o valor integral, entendeu? Não é das skins de abelha, é a que eu mais gosto. Tem skins de abelha que eu gosto mais, eu gosto muito de Abelimo, eu gosto muito do Rei Abeigar. Tem skins de abelha que eu gosto mais, entendeu? Mas ainda assim, é uma skin boa, é uma skin divertida, eu acho que ela vale o valor integral. Então ela fica aí abrindo o tirar. E fechando o tirar, eu botei Yumi Gata Cibernética. Yumi Gata Cibernética é uma skin bem bonita, cara. Eu gostei bastante de como ficou a aparência dela, como ficou o design, como ficou a paleta de cores. Eu gosto que ela é meio que um holograma, né? É como se ela fosse um holograma, achei isso bem daorinha. Os efeitos ficaram todos muito bons, eu gostei bastante do que fizeram com os efeitos. É uma skin excelente, é uma skin realmente muito bacana. Eu gosto que no modo enxame, a Yumi não é um personagem jogável, né? Ela é uma habilidade. E eu achei isso bacana, eu acho bacana quando você escolhe a habilidade da Yumi e fica uma Yumizinha te ajudando. Eu achei isso bacaninha. E eu acho que isso também fez eu gostar mais dessa skin, entendeu? Talvez se eu não tivesse o modo enxame eu não ligasse tanto. Talvez. Mas como tem, eu acabei gostando ainda mais dessa skin, que é uma skin boa, bem bonita. Por que eu não botei no Tier-S? Não sei. Sinceramente, não sei. Eu não senti aquela vontade grande de ter essa skin, não. Eu não olhei e falei assim, porra, eu quero muito Yumi Cibernética. Mas ao mesmo tempo, eu não ligo muito pra Yumi também, tá ligado? Então é difícil uma skin da Yumi fazer bater essa parada em mim. Enfim, ficou aí no topo do tirar, eu acho justo. Vale o valor integral. Se tu é um jogador de Yumi, você deve ter gostado dessa skin, porque ela é bem bacaninha. Fica aí no topo do tirar. E em primeiro lugar, e única skin no Tier-S, eu botei Yumi Feiticeira. Pra quem me acompanha, vocês estão ligados que eu gosto muito das skins feiticeira. Eu acho que é uma linha que a Riot faz muito bem, tem efeitos muito legais. Todos os detalhes de morcego, de abóbora, são coisas que eu acho muito maneira. Essa temática de Halloween é muito bacana. Então já é uma linha de skins que eu tenho essa tendência de gostar. E eu acho que fizeram um trabalho muito bom com a skin da Yumi, cara. Eu gostei bastante dos efeitos, gostei do efeito da ult, gostei do poke, gostei muito do design dela, porque eles podiam só ter feito um gato preto, tá ligado? Já era o suficiente. Mas não, botaram essa cabeça de abóbora, ficou bem bacaninha, o foguinho roxo em cima dela, muito legal. É uma skin com uma paleta de cores muito boa, eu adoro a paleta de cores dessa linha de skins. E foi a única skin que eu olhei e falei assim, cara, eu quero muito ter essa skin, cara. Eu gostaria muito de ter essa skin. Eu entendo quem não achar que essa é a melhor skin da Yumi, mas como é uma linha de skins que eu gosto muito, é uma temática que eu gosto muito, pra mim foi a que mais me chamou atenção, pra mim foi a mais bacana, mais legal. Até o recall dessa skin é muito maneiro, tá ligado? Eu olhei o recall dela e eu achei muito divertido, muito da hora, cara. Então pra mim, Yumi Feiticeira fica em primeiro lugar. Eu até entendo quem discordar, mas eu sinceramente não sei quem que eu colocaria em primeiro lugar não, cara, se não fosse Yumi Feiticeira. Enfim, rapaziada, tá na tela a tier list completa. Comenta aí o que, que você achou, o que, que você concorda, o que, que você discorda. Manda esse vídeo pros seus amigos que jogam de Yumi. Embora eu não conheça muitas pessoas que jogam de Yumi, você deve conhecer alguém, tá ligado? Aí manda pra essa pessoa. Deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreve no meu canal 2, que a partir de segunda vai ter vídeo lá todo dia de segunda a sexta. Beleza? Então, semana que vem, segunda-feira, tem vídeo nesse canal
e no canal 2. Não se esquece. Terça-feira, vídeo no canal 2. Quarta-feira, canal 2, canal 1. Quinta-feira, canal 2. Sexta-feira, canal 2, canal 1. Então fica de olho, irmão. Não perde. Eu quero fazer esse canal 2 crescer. Eu me divirto muito gravando os vídeos lá. Então já se inscreve lá. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto.